Lula será traído, vidente cigano arrepia Bolsonaro reeleito. Segundo a Cigana Sulamita, popular nas redes sociais, no dia das eleições, toda cautela é pouca. Ao fazer previsões sobre o dia das eleições em 2 de outubro, e também sobre o que ocorrerá no mundo no próximo mês, a Cigana Sulamita, conhecida pelas redes sociais por previsões sobre presidenciáveis e o futuro do Brasil, fez uma tiragem de cartas sobre o dia das eleições. Assim que virou os baralhos, Sulamita demonstrou que o período será instável e que terá muita confusão. Se fossem as mesmas pessoas que fizeram parte do 7 de setembro, as pessoas de bem, as pessoas patriotas. Se fossem só essas pessoas, não haveria intercorrência, mas estou vendo uma tensão em volta da energia no dia da eleição, afirmou. Até uma pessoa, digamos que infiltrada, talvez com a camiseta do Brasil, que pareceria uma pessoa patriota. Ela pode causar não só ela, mas um grupo pontuou ainda. A cigana relacionou a fala à carta da cobra que apareceu na tiragem. No dia das eleições, toda cautela é pouca, ressaltou. A carta da raposa, segundo Sulamita, pede muita prudência na data. Muita gente que vai votar na pessoa X, Y, Z, mas vai na paz, vai no amor, mas tem muita gente que sabe que no dia das eleições é muito difícil ser preso e pode querer causar, afirmou também. A Cigana garante ainda que as brigas das eleições não serão como 7 de setembro. As pessoas que estavam ali, no Brasil e fora dele, todas da paz, todas do amor. De acordo com a leitura da Cigana, pessoas contrárias dessa linha de raciocínio podem causar e pessoas podem ser feridas, disse. Outras leituras. Pelas cartas tiradas, a Cigana afirma que este é um período de muitas mudanças e que outubro representa um ciclo para novas situações. Casamentos que não estão muito bem podem chegar ao fim, e após o dia 10 de outubro, a cigana afirma que é um bom período para negociações como compra e venda de imóveis, planejamento de viagens. Nas cartas, a cigana prevê ainda a morte de alguma personalidade muito querida do entretenimento e meio artístico. Além disso, ela vê que em lugares fora do Brasil ocorrerão eventos devido ao excesso de calor: o sol será responsável por mexer em mares, teremos aí tufões e marés altas. Destacou. Outro detalhe relatado é para pessoas que moram em Minas Gerais, mais ao sul do país e no Rio de Janeiro precisam tomar cuidado por conta do calor. Nesses dias de calor podem vir chuvas tremendas e causar estragos bem maiores do que tivemos neste ano previu. E você, o que acha? Deixe o seu comentário e não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do canal Bequerral e até mais.